professor Vivi a cores, nesse samba maravilhoso da linda Baobá. Esse lugar é fantástico. Eu vou mostrar onde é que eu tô. Boa tarde, Itaipuaçu, coisa linda. Esse é o lugar. Eu estou aqui, vou repetir porque o vídeo tá iniciando agora, no samba da linda Baobá, uma coisa deliciosa, num lugar maravilhoso dentro de Itaipuaçu. Boa tarde, Itaipuaçu, coisa linda! Show de bola isso aqui, uma delícia, vou virar aqui. Olha aqui onde eu estou, em frente à pedra de Taucaia. Esse lugar é um negócio de louco. A gente está dentro de Itaipuaçu, aqui embaixo da pedra de Taucaia. Próximo aqui é o Minha Casa Minha Vida. É só entrar na entrada de Minha Casa Minha Vida e andar. Entra na primeira esquerda, depois primeira direita. Maravilhoso isso aqui. Sítio do Peixoto, na Reserva Verde. Lugar maravilhoso. Vem pra cá que tá só começando. Samba de primeira, comida gostosa. Vamos que vamos. Esse é o samba da linda Baobá. Eu vou lá pertinho dela. Isso aqui tá lindo. Delícia, delícia, delícia de lugar. Olha pro samba. Como um pássaro que voou, tão liberto pelos ares. Um grito de dor e de fé, ficou registrado na nossa história. Pela luta, pelo axé, pela garra, pela glória. Boa tarde para todos. Boa tarde, Itaipuaçu, coisa linda.